Salve galera, salve dinossauros, beleza? Nael de volta aqui com mais um vídeo pra vocês, galera. Pré-história, galera, com uma novidade aí do Deinonychus, galera, que chegou. Vendo aqui a avaliação dele, este é um predador saliente, é rápido e ágil. É a mesma coisa que o do Deinonychus de Asa, né? É o Deinonychus, né, galera? Só que nesse jogo aqui, nessa plataforma aqui do Roblox que ele chegou. Então vamos comprar ele aqui, pá. 10 minutinhos, não sei como é que faz pra pegar pra sempre, galera. Pesquisando. Ixi, daqui. Acho que isso aqui vai demorar um pouco, galera. Tá pesquisando, não sei. Não faço a mínima ideia se eu vou ficar com ele pra sempre. Comenta aí nos comentários, galera, se eu vou ficar com ele pra sempre ou não. Vou dar um corte rápido, porque acho que vai demorar isso aqui, galera, beleza? E eu já volto com vocês, rapidão. Beleza, galera, está pesquisando ainda, demorou um pouquinho, mas conseguimos aqui, né, galera? Então, bora lá então, vamos confirmar aqui, né, velocidade dele é 47, velocidade de natação 8. É o básico, né, do Deinonychus aí para você estar se informando, beleza? Temos aí uma cor bem bonita, ele é bem colorido, essa aqui é a cor padrão dele, né, que vem aqui no jogo. Temos aí o neon, mas tem que comprar com dinheiro aqui da plataforma do Roblox, galera. Ele tem as cores para você estar desbloqueando, tem essa outra cor neon aqui, que é uma cor rosa. Tem também ali a cor azul forte, azul fraco e outras variações de cores para vocês. Eu gostei dessa cor mesmo aqui, não vou perder meu tempo. É isso aí, galera, vambora. Olha aí, ó. Cliquei aqui sem querer, galera. Agora entrou. Deu, acho que é isso, galera. Carregou aqui, entremos. Beleza, demorou um pouquinho. Tá, então, galera, o Deinonychus, vamos ver o som. Ah, beleza. Esse aqui agora. Que é isso? Vai estar dançando. É ameaçador, né? Ameaçar aqui. Ele ameaça, ó. Embaixo do volume ali, ó. Tem esse aqui que é do outro lado. E o ponto de interrogação, né, galera? Tá com dúvida, fica olhando pros lados, entendeu? É o ponto de interrogação. Tem todos os sons, tá, galera, que chegou nessa atualização, para deixar a galera aí do Roblox, do pré-história, mais informado, melhor. O som do Raptor, galera, também, que não tinha, chegou, tá? Pra vocês aí ficar mais informadinho sobre o som dos dinos. Chegou muita coisa nova, então é você aí que é do Roblox e gosta do pré-história, assim como eu, confere aí o som, confere aí tudo, porque tem bastante novidade, bastante coisas novas que chegou, né, galera? E eu quero saber mais sobre esses cristais aqui. Eu acho que eu vou pegar os cristais aqui com o Deinonychus. Não sei qual o sentido, né, a galera falou que é para subir nível, mas o nível que a gente vai subindo com esse dino, a gente não pode pegar outro, tem que ser sempre ele, né? Então meio que eu não sei qual é o objetivo ainda dos cristais, galera, para informar vocês. Mas tirando isso, tá muito divertido jogar, galera. Deinonychus aqui não toma dano, olha isso. Tá louco, galera, isso aqui que é um Deinonychus voador, planador, disco voador. Encontramos aqui um outro parceiro aqui, meio suspeito, já vou ficar no modo bot aqui, ó. E tá desconfiado, nível 18. Seja cauteloso em torno deles. Seja cauteloso em torno deles. Não entendi. E sumiu. O homem foi abduzido aqui. Então vamos seguir a nossa jornada de sobrevivência com o nosso Deinonychus aqui. Coloridão, né, galera? Bem bonito, bem colorido. O mapa tá muito top, galera. Eu gostei bastante. Pra mim esse jogo aqui é um jogo leve, dá pra botar os gráficos no baixo, alto, tem a configuração gráfica, né, pra quem
tem um celular aí mais fraco, pode estar configurando aí nas configurações, galera. Vocês podem botar tanto no máximo, né? Até onde o celular vai suportar. Ou vocês botam no manual mesmo, manual ou automático, né, galera? Aí é do gosto de vocês. Olha aí como ele pula e salta alto, muito bom, galera. Foi o nível 2, quase indo pro nível 3, né, galera? E ali embaixo, vocês conseguem enxergar ali mais ou menos, ó, nível 2. Ele pula muito alto. É uma coisa aqui que eu não consegui encontrar ainda, galera, foi as tocas pequenininhas. Umas tocas bem pequenininhas, uns denonicos entram. Tipo, eu vi eles entrando, mas agora eu peguei denonicos aqui e tô desesperado olhando para tudo que é lado, tentando encontrar essas toquinhas, uns buraquinhos aí que a galera tava entrando e eu tava tentando caçar eles de raptor. Vocês podem ver que o denonicos, galera, ele é bem rapidinho, ele é bem veloz. Daí os baryonyx vão. Vou tentar ajudar eles aqui, galera, a caçar esse parasauro. Ai, tomei um dano deles ali, mas não tem problema. Eu sou rápido, vou tentar ajudar eles aqui a caçar o parasauro. Já que eu sou mais rápido que eles, né? Dinonicus dá bastante sangramento. Só dar o sangramento e esperar o animal deitar. Cada vez que o animal for deitar. Ali, galera, ele chega a voar lá no céu. E beleza, vou tentar furtar a carne aqui, ó. Ajudei. Mas pode querer me matar. Então eu vou pegar o um pedacinho de carne e vou largar fora, galera. Porque a minha barra de fome, vocês podem ver ali, é a verde. Embaixo do vermelho ali. É a minha fome, tá na metade. Então eu ajudei a caçar. Ana Júlia passou aqui. Tô num grupo aí, o pessoal mandou agora o convite. Eu aceitei, tô no grupo aí. Mas a galera fica tudo espalhada. Eles não andam em grupo, em manada, né? O que é o chat global, galera, ó. Tem o XT, não sei o que aí. Tá bem legal, galera, de jogar. Tá bem gostosinho de jogar o pré-história aqui no Roblox. Eu testei alguns jogos aqui já de dinossauro no Roblox e parece que a galera falou que o melhorzinho é esse aqui. Tô cumprimentando ele aqui, ó, querendo roubar minha carne, safado. Mandei ameaça pra ele aqui, ó, tá tentando furtar minha carne. Aí você vai devolver, vamos ver. Eu cacei, né, galera? Aí, ó. Disputa pela carcaça. Chegou dois raptores, aqui é um raptor, um branco e um laranja. Aqui o estilo das cores colorido com o mapa é muito top, galera, muito show. É uma pegada assim totalmente diferente também de dinossauros, né? Tem o tema dinossauro, mas de um modo mais diferente, né, galera? Um modo mais desenho, mais animado, mais colorido. Uma dinâmica de sobrevivência diferente. É muito show, galera. Muito show. Se usar, imagina. Ixi! Morreu um, acho que um trike aqui na minha frente, galera. Aí, ó, galera, aí, ó. Mandei ameaça pro raptor. Tá furtando a nossa carcaça aqui. Mandei um dano, 31, 31, 16. Acho que ele vai correr. Não? Então eu vou pegar um pedaço e vou largar. Dá bastante sangramento que o Deinonychus, mas não é muito forte, galera. Mas em compensação, ele é muito rápido e veloz. Então, dá pra levar aí um dino aí grande, porte médio, tendo a calma e a paciência, se escondendo. Vocês conseguem abater aí de boa, galera. Tem aqui uma caverninha, mas não é essa caverna que eu quero. A caverna que eu queria, galera, é aquelas bem pequenininhas, sabe? Umas caverninhas. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa nova atualização que chegou aí, pré-história, galera. O vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê num próximo vídeo, família. Tamo junto, falou, vou nessa e fui!